心嘛着乌落也好花，但愿你找奇妙你所做，我要找找你甲你的关联，予人知影你就是也好花。除你以外，无别的上帝。除你以外，无形无军队，谁人像你为我欠卑降世，世我做我心事奉献的活命。对你出到日落，万年拢是你手的做，我的心嘛，你着乌落也好花。天里底有我关，你的慈爱对敬畏，你的也同款，谁人像你会疼苦？做我心事奉献的活命，对日出到日落，万年拢是你手的美妙创作，我的心啊，你着我。Yeah.
各位姊妹，咱即时来看一位的圣经，咱用祈祷来开始咱今日的敬拜。Queridos irmãos, vamos começar com uma leitura bíblica essa manhã para iniciarmos o nosso culto. 在以赛亚书第四十章第二十八节，安尼讲：你敢唔知？你敢无听见？永远伫第一上帝创造。地极的主，伊无夜也无神，伊的智慧无法度测度。Isaías 40, do verso 28 a 31, lá fala assim: será que você não sabe? Nunca ouviu falar? O Senhor é o Deus eterno, o Criador de toda a terra. Ele não se cansa nem fica exausto, sua sabedoria é insondável. Ele fortalece o cansado e dá grande vigor ao que está sem forças. Até os jovens se cansam e ficam exaustos, e os moços tropeçam e caem. Mas aqueles que esperam no Senhor renovam as suas forças, voam como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Creio que todas as vezes que chegamos à presença do Senhor, Ele quer que nos aquietemos. Mas porque não é pelas nossas próprias forças que corremos a nossa própria vida. E também não usamos da nossa própria sabedoria para resolvermos os nossos problemas. O Senhor quer que nós aquietemos o nosso coração para nos apoiar nele. Então, quando estivermos em momento de oração, vamos aquietar os nossos corações. Colocarmos na presença de Deus o nosso peso, o nosso cansaço. Vamos aquietar nossos corações em oração nesse momento. E todas as dificuldades que encontramos nessa semana, vamos entregar ao Senhor. E para que o nosso coração não fique tremendo ou com medo por causa dessas dificuldades. Em oração, pedir para Deus nos dar forças. E a Bíblia aqui diz: e voarão alto como águias. Em nossas vidas, estamos voando para onde? E na nossa oração, também colocarmos na presença de Deus esse direcionamento. E que o alvo da nossa vida seja onde Deus quiser nos levar, para onde Ele quer que voemos. Possamos colocar na presença de Deus para que Ele possa endireitar os nossos caminhos. Pelo culto dessa manhã,
possamos orar. Vamos orar por nós mesmos. E que neste culto possamos experimentar Deus em nossas vidas. Preparar o nosso coração para, através das nossas bocas, adorar a Deus. Preparar o nosso coração para ouvir a voz de Deus. Vamos utilizar desse pequeno momento para nos preparar e como nos posicionar na presença de Deus. Não viemos apenas participar de um culto religioso. Que Deus possa nos ajudar a adorá-lo e louvá-lo em espírito e em verdade. Hoje teremos reunião dos professores da escola dominical. Vamos orar também por esses professores. Para que cada professor não apenas ensine a palavra, mas que, através da vida de cada professor, essa palavra possa ser viva. Através da vida de cada professor, que possa influenciar a vida dos alunos. Vamos orar pelos nossos professores. Vamos também orar pelos nossos pequeninos e nossos filhos. Que estão no meio de nós neste culto. Que o Espírito Santo também toque eles e os ensine o que é adorar a Deus em espírito e em verdade. E que nós adultos possam cada um ser exemplos para eles. Porque através da nossa adoração possamos levá-los à presença de Cristo. Vamos orar nesse momento pela vida dos pequenos, na vida de adoração a Deus. Vamos orar também pelo navio Logos de evangelização. Chegará em Santos. E que o Senhor ajude nessas viagens missionárias nos diversos lugares do mundo. E através do trabalho deles, que muitos possam vir a conhecer o Evangelho.
咱对新闻的中间，咱有缘有看到着香港啊，这两个月的情形，咱特别为着香港的教会来祈祷。Muitos viram nos jornais a situação que está em Hong Kong. Vamos também colocar em oração. Nós queremos que Deus nos ajude em uma sociedade que nos ajude a viver em uma sociedade que E que na dificuldade os irmãos que estão lá possam ficar firmes na palavra.主你讲，当阮要来调剂主你的时，阮就要带什么怜悯来见你。Quando o Senhor nos pergunta, quando chegamos à sua presença, quais os sacrifícios e ofertas trazemos a Ele? 主你甲阮讲，你无爱是千千万万的样，你所欢喜的是一个忧伤痛悔的心。Pois o Senhor não se agrada de sacrifícios, mas o Senhor está à busca de corações contritos e quebrantados. 主你有甲阮讲，当阮每一摆要献祭时阵，阮就来想，阮甲人的中间要甚物款的孽缘。O Senhor também nos ensinou que todas as vezes que viemos à sua presença, devemos também olhar para nós mesmos e a nosso relacionamento uns com os outros. 主要那互阮今日的敬拜，要亲像胖胖的祭，互主你欢喜的。Como o Senhor traremos ofertas agradáveis ao Senhor nessa manhã? O Senhor não se alegra somente das músicas que cantamos ou na maneira como te adoramos. Mas o Senhor se alegra da vida que vivemos e do nosso coração. Eu quero que você nos dê uma oportunidade de cumprir, que nós possamos, de novo, em nossa vida, nos tornar um Senhor. Ajuda-nos, Senhor, nessa manhã, no nosso louvor, no nosso adorar, a voltar o nosso coração ao Senhor. Para que a nossa adoração nessa manhã não seja religiosidade. Para que possamos encontrar ao Senhor. Verdadeiramente, aqui que o Espírito Santo nos transforme. Para que quando sairmos daqui, possamos viver pelo Senhor como sal e luz neste mundo. Em nome de Jesus, oramos. Amém. Amém.诗篇五十篇二十三节安尼讲：，既然用感谢献祭，献祭就是用跟我尽心行的人，我要予伊看见上帝的救恩。Salmos 50, 23 assim diz: Quem me oferece sua gratidão como sacrifício, honra-me, e eu mostrarei a salvação de Deus ao que anda nos meus caminhos. 请大家做起来吟圣诗一百七十八首。Vamos de pé cantar o hino 178. Thank you.
可以请坐。Podem se sentar. Nós vamos juntos orar. Vamos juntos orar. 至诚独一真的上帝，我们感谢你因所愿来到在你的面前。Deus Santo, nós te agradecemos porque o Senhor nos trouxe a tua presença. 主啊，你是神圣的上帝。Senhor, o Senhor é o Deus Santo. 你爱你的百姓真圣，亲像你。O Senhor quer que o seu povo seja santo como tu. 主啊，总是阮是垃圾污的。Senhor, mas nós somos sujos. 阮未堪地到在你的面前。Não merecemos estar na tua presença.主，因为阮甲人有时，阮无可能来接受。Nas nossas relações pessoais, nós não aceitamos uns aos outros. Há se por que não se abem. Ou muitas vezes não perdoamos uns aos outros. Que o Senhor lhe minguan. Que o Senhor tenha misericórdia de nós. Sua, quando eu, de quando eu senti, lhe dei camisa.E que, se, Senhor, se tivermos esse tipo de sentimento, que o Senhor nos investigue. Para que possamos nos arrepender e pedir perdão. Senhor, nessa semana, muitas vezes colocamos o nosso mundo em primeiro lugar. Que o Senhor nos perdoe. Senhor,只有看阮的工作。Muitas vezes olhamos apenas o nosso trabalho. 看阮的思想所在想的。Olhamos os nossos pensamentos, as nossas ideias. 未记得你，甲你的话。Esquecemos do Senhor e da Tua palavra. 求主你来赦免。Que o Senhor nos perdoe. 主啊，阮想阮的世间计划要永远活。Senhor, no nosso pensamento, nós pensamos neste mundo e como vivemos. Mas sabemos que a nossa passagem aqui é muito breve. Nos ajuda, Senhor, a reverenciar a Ti. Para que possamos ver a Tua glória.主啊，我们看到主耶稣为阮赎罪代代价。Possamos ver o sacrifício de Jesus por nós. 主，别啊，你用你上好的来给阮。Pai, o Senhor nos deu o seu melhor. 主啊，帮助阮会晓来看明看重。Nos ajuda a olhar e a colocar importância nisso.E mais uma vez pedimos que, para que o sangue de Jesus nos purifique. Para que possamos passar, abrir os nossos olhos. Para que possamos olhar com importância. Senhor, nós te agradecemos porque o Senhor deu o seu melhor para nós. O Senhor não ficou segurando aquilo que era precioso. Então, Senhor, nos ajuda a tomar cuidado com essa preciosidade que o Senhor nos deu. Nos ajuda a não vivermos por nós mesmos.Senhor, nós sabemos que pertencemos a Ti. E por isso te agradecemos. E com essa graça de podermos andar com o Senhor e estar contigo. E mais uma vez, Senhor, do fundo do nosso coração, queremos te agradecer.Porque o Senhor é digno da nossa oração. E que o Senhor nos ajude do fundo do nosso coração a te louvar e cantar louvores ao Senhor. E no nosso dia a dia que possamos ter um coração de gratidão.Sem murmurar.
互阮的生活，互阮的家庭，互阮的教会，互阮的世界。Saber agradecer a vida que o Senhor nos deu, a família que o Senhor nos deu, a esta igreja. 主啊，阮今日早起也要伫你的面前来接受你的话。Nesta manhã também queremos receber da tua palavra. 求你的圣神充满你敬重的罗伯丹金宏牧师。Que o seu Espírito Santo abunde na vida do pastor Jonathan. 将你的话去分享阮。Para que através dele a sua palavra seja transmitida a nós. 主啊，阮内面呐，要有什么定的心，什么伊无要让你的神做工，无要让你的话语入来，求你甲阮拄着。E tudo aquilo que nos impede de ouvir a tua palavra, seja um coração duro, que o Senhor retire. 主啊，愿阮的心，让你来管理。E que o Senhor seja soberano em nossos corações. 愿你的话语伫阮内面来实行你的工作。E que a tua palavra em nossos corações possa fazer a tua obra. 主啊，阮若要效力，今仔日爱伫你的殿。Senhor, também queremos lembrar no dia de hoje a todos aqueles que estão transmitindo a tua palavra. Que o Senhor ajude os professores da escola dominical. Que eles possam experimentar do seu Espírito Santo.Que eles possam, com a força do Espírito Santo, transmitir a tua palavra. Senhor, que nós possamos aqui ouvir a tua voz. E que possamos ter o Senhor como o Senhor das nossas vidas. E também.Não apenas ouvir, mas que possamos seguir essa palavra. E através da nossa vida diária, que as pessoas possam enxergar a tua imagem em nós. Para que o Senhor possa ser glorificado. Senhor, nós desejamos que o Senhor faça a sua obra dentro de nós. Para que verdadeiramente em nossos corações o Senhor seja o nosso Deus. Esse é o nosso clamor. O nosso agradecimento. Assim oramos e pedimos no nome santo de Jesus. Amém. Amém.是请姊妹团结要来献诗。Esse momento coral da Liga Feminina.
Irmãos, paz. Como diz em Salmo 148:13, louvem todos os nome, o nome do Senhor, pois somente o seu nome é exaltado, a sua majestade está acima da terra e dos céus. Vamos ficar de pé e louvar o Senhor. Exaltar o quão grande Ele é. Quão digno de louvor. Senhor, pois é grande.
Tchau, Zé. Formoso Salvador. Yeah.
Só em ti confiarei.
Vamos abrir as nossas Bíblias. No livro de Lucas, capítulo 19, versículo 41 a 48. Lucas 19, 41 a 48. Então, está. E quem com quem tinha, eu ouvi teu e te calcão. Se sou li de tizit na sai, quan he ping ane su. Tong si ta tui li bachu un bat. Inui si zit becau. Li tui tek be chu e ki tosia, dai ui li. Si bin kung kori. Kobe hori, kabi, dai tiong e kiaji long to tui. Borao nang te chu sa ta. Yu lim sai, quan go li e zit. 已经入殿堂，就看出遐个卖米的，甲因讲，赶出遐个卖米的，甲因讲，有记载讲，我的厝要做基督的厝，若是恁予伊做杀修，耶稣日日伫殿里教世人，这些事头，经学书以及百姓的时代，计无要灭伊，总是找无无报，因为百姓拢伫伊听伊。 Quando se aproximou e viu a cidade, Jesus chorou sobre ela e disse, se você compreendesse neste dia, sim, você também o que traz a paz. Mas agora isso está oculto aos seus olhos. Virão dias em que os seus inimigos construirão trincheiras contra você, a rodearão e a cercarão de todos os lados. Também a lançarão por terra, você e seus filhos. Não deixarão pedra sobre pedra, porque você não reconheceu a oportunidade que Deus lhe concedeu. Então ele entrou no templo e começou a expulsar os que estavam vendendo. Disse-lhes, está escrito, a minha casa será casa de oração, mas vocês fizeram dela um covil de ladrões. Todos os dias ele ensinava no templo, mas os chefes dos sacerdotes, os mestres da lei e os líderes do povo procuravam matá-lo. Todavia não conseguiam encontrar uma forma de fazê-lo, porque todo o povo estava fascinado pelas suas palavras. Nesse momento, convidamos o pastor Jonathan e a sua pregação é Templo que Agrada a Deus. Irmãos, paz. Agradecemos a Deus que mais uma vez nos trouxe aqui para adorarmos. Não sei o que você espera quando mais uma vez está na casa de Deus. Qual a nossa atitude toda semana quando nos reunimos aqui para adorar? Nosso Deus sabe nosso coração e aquilo que pensamos. Deus sabe por que razão você e eu estamos aqui. Será que é porque estamos acostumados? Ou um hábito, uma tradição? Ou estamos aqui realmente para adorar? Por que adoramos? Porque realmente sabemos que Ele é o nosso Deus? Ou as pessoas falam, ah, Ele é o meu Deus, então você segue as outras pessoas para ir. Que cada vez que nós estamos aqui adorando, nós possamos saber claramente a razão pela qual você está aqui. E a razão pela qual você está sentado aqui nesta manhã. Mas muito mais importante é que quando você deixar essas portas aqui, você vai saber por que razão você vive. Porque muitas vezes nós colocamos a adoração como um ritual, uma tradição. E ao sairmos daqui, essa adoração não teve nenhuma influência nas nossas vidas. O receio é que a gente adore aqui e fale, agora eu posso sair daqui tranquilo e fazer aquilo que eu desejo fazer. Quero que
O receio é que a gente pense, Deus está aqui nesse grande templo, mas Deus não está na minha vida, Ele não está presente. O receio é estarmos aqui na presença de Deus, mas na minha casa, na minha vida, Deus não está presente. É então muito importante que cada um de nós saiba por que estamos aqui hoje. Será que você está apenas aqui na igreja de Mogi adorando? Ou a minha vida é uma adoração? Qual é o templo que agrada a Deus? O templo que agrada a Deus não é esse edifício, essa construção. O templo que agrada a Deus é que a sua vida e a minha vida é templo de Deus. E por isso Paulo nos fala claramente que cada um de nós é templo, santuário de Deus. Então o que agrada a Deus não é esse prédio aqui, mas como está a minha e a sua vida hoje. Será que nossa vida agrada a Deus? Será que quando estamos aqui reunidos, Deus se agrada disso? Ou quando nós saímos daqui, realmente Deus se alegra com a nossa maneira de viver lá fora. Nós agradecemos a Deus que na semana passada pudemos ter aquele culto ao ar livre. Para nós sabermos claramente que a adoração não se reserva apenas a este local. Podemos adorar em outros lugares. Quando estamos reunidos, então podemos estar ali adorando. Como aquela mulher samaritana perguntou para Jesus, devemos adorar aqui ou em Jerusalém? E Jesus falou claramente que a adoração não se reserva a um determinado lugar. A adoração que agrada a Deus é a atitude daquele que é o adorador. E por isso Jesus disse assim, aquele que adora deve adorar em espírito e em verdade. Então o santuário que agrada a Deus, a adoração que agrada a Deus é aquilo que a gente faz com as nossas vidas. Deus não está valorizando o local ou a maneira com que adoramos. Nós sabemos que o povo de Israel, quando Deus tirou do Egito, Deus deu os 10 mandamentos para o povo. Por que precisava dar a palavra de Deus os 10 mandamentos para eles? Para eles saberem claramente que a vida deles agora já não era mais a mesma. Eles não eram mais o povo pertencente a Faraó, mas o povo de Deus. O povo de Deus precisa ter a palavra de Deus com ele. O povo de Deus precisa viver de acordo com os princípios de Deus na sua vida. E por isso, quando eles saíram do Egito, Deus deu os 10 mandamentos para Moisés. Para que o povo soubesse que a vida deles agora deveria ser vivida de acordo com os princípios de Deus. Não apenas para eles saberem como andar na vida, mas também para dar direção para onde eles estariam andando. Então, ali no deserto, Deus fez o tabernáculo para eles, para que eles pudessem saber que Deus estava no meio deles.
E a Bíblia nos fala que quando a nuvem se levantava, então eles se levantavam e andavam. E quando a nuvem não se erguia, então eles ficavam ali parados naquele local. Para eles poderem saber que o povo de Deus não anda sozinho. O povo de Deus anda de acordo com Deus. Então, ali no deserto, através do tabernáculo, o povo podia saber que Deus estava no meio deles. Para que o povo soubesse que, andando no deserto, eles não estavam andando sozinhos. E muito mais importante, que eles não poderiam andar de maneira desordenada. Mas eles saberem que a vida deles, por toda a vida, era para seguir ao Senhor. E assim, quando o povo pôde saber claramente que eles pertenciam a Deus, então, se pertenciam a Deus, eles deveriam viver uma vida que agradasse a Deus. E a Bíblia nos mostra que quando Davi foi rei, e ele via que ele mesmo habitava numa casa muito bonita, ele morava num palácio muito bonito, então ele falou, eu preciso construir um templo para Deus. Mas a gente vê que Deus não queria que Davi fizesse isso. Porque a Bíblia fala que Davi tinha guerreado muitas guerras. O que Deus queria de Davi é que ele apenas preparasse as coisas necessárias para a construção. Davi queria construir um templo para Deus. Que tipo de templo seria esse templo? Um templo onde o povo pudesse estar ali orando a Deus. Um templo que agradasse a Deus. Mas aqui nós podemos ver. Apesar de Davi ter esse tipo de coração, mas Deus não permitiu que ele fizesse. O que Deus permitiu que ele fizesse foi preparar aquilo que precisava. E quando Salomão se tornou rei, então Salomão construiu esse santuário. Então, um templo de acordo com aquilo que Deus tinha determinado, com muitas coisas muito boas. A gente vê que Davi tinha esse coração e ele fez os preparativos necessários. E na época de Salomão, Salomão então construiu. E muitas pessoas participaram disso. Para a gente ver que realmente para a construção de um santuário é preciso a cooperação de todos. Esse santuário não era apenas de uma pessoa, mas sim de acordo com o coração de Deus. Não apenas construído por uma pessoa, mas com a cooperação de muitas pessoas. Então, quando nós queremos pensar sobre o templo que agrada a Deus, não é apenas um templo, mas queremos construir algo que agrada a Deus. Assim como na igreja. Não é você e eu queremos construir uma igreja de acordo com aquilo que a gente acha. Mas sim construir juntos uma igreja que agrada a Deus.
A igreja que agrada a Deus não é aquela que você faz de acordo com aquilo que você e eu pensamos. Então, a igreja que agrada a Deus não é aquela que me deu na cabeça dessa maneira, eu vou fazer dessa maneira. Assim como Davi. Ele tinha um coração para construir. Mas Deus falou, eu me agrado do seu coração de querer construir. Mas a sua responsabilidade é apenas fazer os preparativos. E na época de Salomão, Deus deu sabedoria suficiente para Salomão fazer toda a obra. Mas não foi Salomão que construiu. Mas a cooperação de muitas pessoas. Então, aqui na igreja, nós vamos juntos edificar. Pessoas diferentes vão participar. Pessoas de épocas diferentes vão participar. A gente vê que depois que Davi morreu, ele fez os preparativos. E a geração de Salomão, a próxima geração, foi que edificou. Salomão pegou essa responsabilidade e de todo o coração ele se dedicou. Então a gente vê que essa edificação não se restringe a uma geração. Mas existe uma continuidade de participação. Quando a gente vê que a nossa igreja está agora nos 57 anos, a primeira geração que edificou essa igreja já voltou. A segunda geração pegou essa responsabilidade. Mas a construção da igreja continua. Será que nós temos continuado com os preparativos das coisas espirituais necessárias para a edificação? Na época certa, essa segunda geração vai dar essas coisas que ele preparou espiritualmente para a próxima geração continuar a edificar? O santuário de Deus, por todas as épocas e por todos os tempos, em todos os locais, continua a ser edificado. A igreja de Deus é da participação de todos. Em diferentes épocas, de acordo com a necessidade daquela geração, o templo de Deus precisa ser edificado. Então, o templo que agrada a Deus não é apenas essa casca desse edifício. Mas como as pessoas que estão no seu interior são renovadas diariamente para essa edificação. Uma fé renovada, renovada dia a dia para edificar esse templo. Uma geração capaz de fazer os preparativos espirituais para a próxima geração continuar a edificar. Porque esse edifício espiritual não é visível aos nossos olhos. Esse edifício espiritual precisa cada dia ser edificado por cada um de nós. O edifício que as pessoas veem, que aquilo que é visível, leva as pessoas a ficarem orgulhosas. A gente pode falar, minha igreja agora está pronta. E a gente para. Mas esse edifício espiritual, que não é essa casca, nós precisamos continuar a edificar. Essa casca exterior nos leva a ficar orgulhosos. Poder ser um membro da igreja de Mogi é uma bênção para cada um de nós. Mas não motivo de orgulho. Esses anos, quando eu tenho viajado pelo mundo afora, quando eu falo da igreja de Mogi, as pessoas sabem
que é uma igreja que foi abençoada por Deus. É a igreja maior da América Latina. A igreja maior de taiwaneses e chineses da América Latina. Isso é o motivo de nós gloriarmos. É motivo de nós agradecermos a Deus por essa bênção. Mas se nós pegarmos isso como algo que nos gloriamos, então estamos parados. A geração passada, com todo aquele esforço e com seu suor, construiu essa igreja. E essa geração nova fala, ah, será que eu preciso construir mais alguma coisa? Essa casca externa não precisa mais ser visitada. Mas o mais importante é como está a edificação espiritual dentro disso. Nós vemos aqueles que nos antecederam a fé deles. Apesar da vida deles serem como de Davi, imperfeita, mas eles puderam preparar todo aquilo que era o preparativo espiritual necessário para construir uma igreja espiritual. Mas quando nós dessa geração recebemos essa herança espiritual, estamos usando esse prédio exterior para nos gloriarmos? Ah, se nós temos o que nós temos que fazer, ou temos em nós a missão de que realmente queremos edificar essa igreja espiritual? Se apenas nos gloriarmos nesse edifício exterior, Deus não valoriza isso. Deus vai até conforme for destruir. Como esse templo que foi edificado por Salomão. Apesar de ser construído com aquilo que havia de melhor e os melhores tesouros, mas quando o povo se gloriou daquele templo, valorizaram aquele templo, mas não valorizaram aquilo que Deus estava fazendo na vida deles e Deus presente. Então eles tinham um templo, mas não viveram a vida de Deus. Apesar de poderem oferecer sacrifícios e adorar naquele templo, mas aquilo que eles fizeram não agradou a Deus. Deus queria que eles soubessem. Eu estou vendo não é esse tipo de casca. O que eu valorizo não é essa casca externa. E por isso, no ano de 586 a.C., Babilônia veio e destruiu aquele templo. Irmãos, as pessoas usam coisas muito boas para construir o templo. As pessoas valorizam apenas aquela casca externa. As pessoas podem fazer daquilo um ídolo para eles. Mas se a vida das pessoas não é uma vida que agrada a Deus, Deus destrói. Para que nós possamos saber. O templo que agrada a Deus não são essas coisas. O que agrada a Deus é como está a vida das pessoas que estão dentro desse templo. Nós sabemos que depois de Judá ter sido destruída, depois de 70 anos eles voltaram para Jerusalém. E através de Zorobabel, mais uma vez edificaram o templo. Mas será que realmente o povo voltou para Deus? Sim, o segundo templo também foi muito bonito. As pessoas da primeira geração falaram. Não viu esse templo, não viu esse templo.
Se você não viu esse templo, você não sabe o que é um edifício magnífico e bonito. Então, para a gente saber que o segundo templo também foi muito bonito. Então, de novo, o povo usou aquele templo como algo que se gloriava. Mas a Bíblia hoje nos fala. Quando Jesus entrou em Jerusalém, ele lamentou por Jerusalém. Jesus chorou e se lamentou por esse templo. Porque Jesus sabia que aquele templo em pouco tempo seria novamente destruído. E realmente, 70 anos depois de Cristo, o Império Romano entrou ali na cidade de Jerusalém. E destruiu completamente o templo. Como Jesus havia dito, não ficaria pedra sobre pedra. A pergunta para nós é: que tipo de templo nós temos construído? Se é apenas algo que nós queremos nos gloriar, Deus haverá de destruir. Um templo que agrada a Deus é um templo que glorifica a Deus e é útil para as pessoas. Quando a gente vê a oração de Salomão quando o templo ficou pronto, em 2 Crônicas, capítulo 6, 18 a 21, ele assim ora. Será possível que Deus habite com os homens? Os céus, mesmo os mais altos céus, podem conter a Deus? Ele sabia que aquele local era um local para as pessoas virem ali e orarem a Deus. Porque a pessoa chegando ali podia encontrar com Deus, podia experimentar a presença de Deus. Aquele que vinha triste e angustiado poderia ser curado ali naquele tempo. Porque era uma igreja que realmente podia as pessoas encontrar Deus ali. E que tipo de igreja nós estamos edificando? Essa semana eu recebi um programa de Taiwan a respeito da história da nossa igreja. E eu enviei para muitas pessoas pelo WhatsApp e pelo Face. Para mais uma vez nós refletirmos. Como os nossos antecessores edificaram essa igreja. Eles não tinham dinheiro. Mas eles tinham Deus. Eles não tinham lugar para adorar. Mas no navio eles adoraram. E ali experimentaram a presença de Deus. E ali eles sabiam qual era a razão da fé da vida deles. E hoje nós temos tudo isso. Que tipo de igreja nós estamos edificando? Será que quando as pessoas chegam aqui, elas realmente experimentam a presença de Deus? Será que aquele que está perdido e aquele coração angustiado é curado aqui nesta igreja? Ou é uma igreja que nós temos apenas as pessoas chegado aqui para buscar bênçãos de Deus? Ah,
Ou é uma igreja que quando as pessoas chegam aqui falam assim, não, eu também quero por toda a minha vida seguir a Jesus. Vamos juntos edificar uma igreja que agrada ao coração de Deus. Porque somos pessoas que seguimos a Jesus. E quando nós seguimos a Jesus, a gente sabe qual é o objetivo da nossa vida. Eu creio que dois, três dias antes eu compartilhei algo no Face. A igreja que agrada a Deus. Precisa ser uma igreja onde tenha alegria. Alegria não porque está tudo bem na nossa vida. Alegria porque temos a presença do Espírito Santo. Não que não tenhamos problemas. Nós mas que no meio das dificuldades Deus nos dá força para continuarmos andando no caminho de Deus. Porque no meio da dificuldade continuamos esperando em Deus. E porque o Espírito Santo está aqui presente conosco, nós não vamos nos desanimar. Porque seguimos a Jesus. A igreja que nós queremos edificar é uma igreja onde as pessoas conheçam o Evangelho. E que realmente a palavra de Deus seja o nosso padrão. Será que nós temos dado importância à palavra de Deus? Esses anos aqui, quando a gente está fazendo essa campanha de leitura bíblica, quantas pessoas fazem isso de coração? Não é só ler a Bíblia, mas sim entender e viver. E se nós vivemos, então estaremos proclamando. Proclamando Deus e essa igreja que estamos construindo, Deus está presente. E é uma igreja que quer transmitir essas boas novas para os outros. E esperando que as pessoas venham até aqui e realmente sejam curadas por Deus. Não queremos que a nossa igreja seja apenas uma igreja que faça determinadas obras. Ou muitas atividades. Mas sim que a igreja seja uma igreja de oração. Uma igreja de oração para que quando as pessoas cheguem aqui, elas saibam o que a vida delas precisa. Poderem se arrepender, reconhecer o pecado diante de Deus. Para que a própria vida dessas pessoas possa ser curada por Deus. Porque se não for assim, Jesus vai chegar aqui e vai nos expulsar daqui. Como Jesus entrou no templo naquela época. Se essa casa aqui não é casa de oração, aqui pode ter um monte de atividades. Aqui vai ter muita gente comprando e vendendo coisas. Jesus chegou até lá e expulsou os que estavam ali. Porque não eram coisas que agradavam o coração de Jesus. Jesus disse, a minha casa é chamada casa de oração, mas vocês fizeram dela um covil de salteadores. É um medo que realmente nós tenhamos transformado nossa igreja num covil de ladrões. Temos um monte de atividades, várias coisas que fazemos. Muitas pessoas chegam aqui com seus próprios desejos. As pessoas fazem as coisas aqui de acordo com aquilo que dá no coração delas. E quando Jesus está aqui hoje, é no nosso meio. Será que Jesus também nos expulsaria daqui?
É preciso que a gente realmente tome muito cuidado e reflita sobre nós mesmos. Porque quando Jesus a expulsa daqui, ali vai ter pessoas para ofertar. Pessoas que vinham de longe para entregar suas ofertas. E por que Jesus não se agradou daquilo? Porque aquela oferta que eles traziam e a vida deles não combinava. Apesar de eles andarem uma longa distância para chegar até o templo. E com tudo aquilo que eles eram capazes de fazer, eles queriam ali oferecer seu sacrifício. Mas Jesus ainda assim os expulsou de lá. Porque Jesus quer ver como está o coração daquele que está oferecendo. E hoje nós, aqueles que servimos, como está a nossa vida? Aqueles que estavam ali vendendo e comprando no templo. Na verdade, eles estavam querendo servir aqueles que vinham entregar sacrifícios. Mas eles não estavam ali servindo. Eles estavam buscando o proveito próprio. E hoje, todos nós que servimos na igreja, como está a nossa vida? Será que queremos, através daquilo que ofertamos, conseguir proveito para nós mesmos? E qual é o proveito que nós queremos alcançar? Que as pessoas falem, olha como ele é capaz. Ou falar, olha, eu fui capaz de fazer isso. Ou o proveito que a gente quer é satisfazer o meu determinado ideal. Irmãos, Jesus entrou e expulsou todos os que vendiam e compravam. E todos nós que servimos na igreja hoje. É muito importante a motivação e a atitude com qual servimos. Se Jesus está aqui no nosso meio hoje, e Ele vai poder falar para cada um que serve, servo bom e fiel. Ou Ele vai nos expulsar daqui. Porque a gente está se tornando um tropeço para aquele que quer chegar aqui e ofertar para Deus. E todos aqueles que estão aqui na igreja. Como estão os líderes, a vida dos líderes aqui da igreja. A Bíblia nos fala. Quando Jesus estava expulsando aquelas pessoas. Jesus cada dia ensinava ali no templo. Todos os dias Jesus ensinava no templo, mas os chefes, os sacerdotes e mestres e líderes do povo procuravam matá-lo. Esses líderes estavam ali pensando como eles iam matar Jesus no templo. Esses líderes espirituais estavam dentro do templo, mas aquilo que eles pensavam era algo que desagradava completamente a Deus. Então, cada um de nós que é líder aqui na igreja deve pensar como está a nossa vida. Estamos aqui na igreja. O que é que está na nossa cabeça, nos nossos pensamentos? Isso atrai as pessoas para o Senhor? Ou é um tropeço que impede as pessoas de chegarem ao Senhor? Esse mesmo problema. Essa mesma pergunta. Jesus, aqui no nosso meio hoje presente. Será que eu como pastor, Jesus me expulsaria daqui? Cada um de nós que é líder aqui na igreja. Como estamos edificando essa igreja? Irmãos,
Hoje estamos todos aqui querendo trazer a nossa oferta e sacrifício a Deus. Talvez você preparou uma oferta muito boa. Mas quando Jesus está aqui no nosso meio, será que ele vai jogar tudo aquilo fora? Porque o que Jesus está olhando é como está a sua e a minha vida. A casa que Deus quer edificar é uma casa de oração. A casa que agrada a Deus é uma casa de oração. Porque um templo onde existe oração, Deus está presente. Numa casa de oração, as pessoas se arrependem. Numa casa de oração, as pessoas estão buscando qual é a vontade de Deus. Você e eu somos santuário de Deus. Será que Deus é que está no comando desse templo, que é você e eu? Que o Espírito Santo nos ajude. Vamos juntos edificar um templo que agrade a Deus. Não essa casca externa, o que tem de bonito. Mas se a sua vida e a minha vida agradam o coração de Deus. Vamos ter um tempo de oração. Vamos falar para o Senhor. Senhor, obrigada por me chamar para ser teu filho. De eu ter oportunidade de participar do corpo de Cristo na edificação do corpo de Cristo. Que o Espírito Santo sonde nossas vidas. Para que nós possamos ser um objeto útil à construção do templo de Deus. Senhor Jesus, nós pedimos agora que o Senhor venha fazer a tua obra de purificação aqui no nosso meio. Aquilo que está no nosso interior que não agrada o Senhor, Senhor, vem limpar e purificar. Santo Espírito, nós pedimos que o Senhor venha renovar a tua obra nas nossas vidas. Para que as nossas vidas sejam vidas cheias do Espírito Santo, para que possamos dar o fruto do Espírito. Para que cada um de nós saiba claramente que o nosso corpo é santuário do Senhor. E para nós sabermos claramente que o Senhor olha não é o exterior. E que quando a gente sair daqui, a gente viva realmente uma vida de adoração. E que não importa onde estivermos, possamos adorar e ofertar ao Senhor. Em especial nessa época em que vivemos, que através das nossas vidas possamos falar de Jesus Cristo. Assim oramos e agradecemos o nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Vamos cantar juntos o hino 276. Vamos falar para Jesus. Jesus, habite sempre no meu coração. Sempre estaremos com Jesus. Yeah.
Tchê. Podem sentar. Ah, vou dar alguns avisos. Essa quarta-feira, a reunião lá em São José dos Campos, às 14h30, continua na casa do irmão Vu. Hoje, às 15 horas, na sala 11, haverá reunião dos professores. Sejam pontuais. E a partir de setembro, vamos iniciar um culto infantil. E para crianças de 4 a 9 anos, para que eles possam ter uma celebração deles. Como que vai ser feito? Então eles vão ficar aqui no templo no momento do louvor. E após o louvor aqui em cima, eles vão descer aqui embaixo no auditório. Não é para creche, para cuidar de criança. Também não é escola dominical. É uma celebração, um culto infantil. Então lá só vai ter as crianças e não os pais. Então, atenção aos pais, o seu local de culto é aqui em cima. Então a gente não espera que os pais levem os filhos lá embaixo e você fique sentado lá fora conversando. Então, a intenção é para que as crianças também saibam cultuar a Deus. E os pais fiquem aqui no templo. Mas isso não é obrigatório que os seus filhos tenham que participar. Se você quer que os seus filhos continuem aqui em cima no culto com você, eles podem ficar também. E para fazermos esse culto infantil, precisamos de alguns voluntários para ajudar. Se você tem essa vontade de ajudar e servir, né, pode falar com a presbítera Ana. E será duas vezes por mês. Então será aqui no boletim está errado, tá? Então será no primeiro domingo e no terceiro domingo. Então vamos orar por esse servir. E no item 4, acho que a maioria já viu que aqui nos fundos da igreja tem um playground. Então, esse é um playground para as crianças. Se você tem mais de 12 anos, não é para você ir lá brincar. Então, após o culto, né, a gente convida as crianças para se reunirem aqui atrás, que a gente vai fazer um momento de inauguração do playground. Então, vamos fazer apenas uma pequena oração e instruir as crianças para esses espaços. E precisamos da ajuda dos pais também. E muito engraçado, porque as coisas da nossa igreja, elas têm uma vida útil muito curta. E as coisas que a gente utiliza também fica espalhado pela igreja. E que a nossa vida cristã, a nossa fé possa ser utilizada também nessas pequenas coisas. Que nós, como os pais, possam ensinar seus filhos como utilizar as coisas. E todas as vezes que utilizar para guardar onde pegou.
E espero que todas as semanas que a gente possa vir, todas as coisas estejam organizadas. E quando a gente vai embora, também estejam organizadas. Então, eu espero a ajuda dos pais nisso. Então, aqui no item 5, no aviso, vemos que o navio Logos, ele atracará no Porto de Santos no dia 25. O barco fica, o navio fica fechado apenas às segundas-feiras. O resto dos dias estão abertos para visitação. Eles têm atividades especiais, mas essas atividades devem fazer inscrições no site. A maioria das informações está no Facebook e alguns grupos de WhatsApp também já estão sendo informados. Então, no período do dia 19 até o dia 31 de agosto, eu estarei ausente. Se precisar de alguma urgência, por favor, contactar o pastor Vu ou o pastor pelo WhatsApp ou Line. Após o culto, vai ter uma reunião do conselho aqui na frente. Avisos até aqui. Dedicação das ofertas. Doxologia e hino 512, após o hino, bênção apostólica do pastor Jonathan. E a graça do Senhor Jesus Cristo, amor do nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com cada um de nós aqui presente desde agora para sempre e sempre. Quando a sua vida vem, tem que ser um dia de tempo, sem ser um dia de tempo, com a gente tem que ser um dia de tempo, com a gente tem que ser um dia. Amém. Amém.